Tá aberto a boca, acho. Tá doendo de merda. Agora vai se inibir, Loar, vai se inibir, ok? Vai, vai, vai. Cite, cite, cite. Adesso lui se può picchi. White, e pa të katore. Moshe, moshe. Moshe, moshe, moshe. Katore. Oh my god. Oh my god. Kapor! Ate, white, ate, push, push, push. Ate, green? Te black. Se dhe që shtu. Ate, te black. Jo, jo, dhe, qëtë te. Bo! Capão que ele tem, capão que ele tem. O crio, e ela gosta, será? Acho. Um buraco. Um chita, não? Cadê o capão que ele? Vá. Capão. É uma fichista. Yes! Faz isso, não é? Algo... Fane, deixa tu, deixa. Alô! Aqui tá, acho, não tinha posto. Mas mais uma vez? Meu Deus, it's a painting mark. Let's go, let all stop a lot. Let's go in a passament. Mas mais tu, Loar? Made you for a bit and Dijon and Loar for me. Painting. And look in that and mamito. Mamito. Yeah. Okay, parat! Ich bin parat. Was ist die mit Zeichner? Ich weiß es gar nicht. Papi! Also, ich tue die mal auf. Okay, let's go! Haloska. Haloska. Also, aber... Thank you.
Okay, wait, I'm going to